classe de barbado, que vai chamar belo no Senado, vai dizer que eu tô errado. Vai ter coragem de olhar pra mim e admitir que aquele mesmo jogador, aquele craque da bola, que faz a alegria de um país inteiro, é o mesmo pivete que ação de pés esmola na porta do Planalto. Será que toda aquela classe de barbado, que vai chamar belo no Senado, vai dizer que eu tô errado? Vai ter coragem de olhar pra mim e admitir que aquele mesmo jogando aquele craque da bola, que faz a alegria de um país inteiro, é o mesmo pivete que assalta em pé de esmola na porta do banal. Será que estado que gasta 1 bilhão pra reformar uma cidade não tem dinheiro pra pagar um digno salário pro seu funcionário? Será que estado que gasta 1 milhão pra reformar uma cidade não tem dinheiro pra pagar um digno salário pro seu funcionário? É importante saber que todos querem uma mudança, mas ninguém quer proteger. Não é protestar pela sua gente.